Não é todos os dias que os municípios fazem investimentos na área da saúde, cá está um bom exemplo, um investimento com quase 400 mil euros de valor. Da Calheta, digamos que se chegou à frente e optou pela construção e bem naquilo que é a reabilitação de uma antiga escola deste concelho, dando aqui outra vida e outra dinâmica que merecem obviamente toda a nossa atenção, porque é uma recuperação feliz de uma estrutura que já teve uma vida no passado e que certamente terá também outra vida e outro dinamismo no presente e no futuro e que está aberta a toda a ilha. Sempre importante, importantíssimo para os empresários. Mais uma vez, acho que é muito mais importante para a população em geral, uma vez que temos uma população idosa, é uma forma das pessoas também de se promover a saúde das pessoas. Acerca deste tipo de investimentos é basicamente uma maior preocupação no que toca à saúde, tanto física como mental, da população, e principalmente também pode ser um potenciador de novos postos de trabalho também, e lá está, resumidamente é um dar condições a nível de saúde à população. O espaço em si será numa valência da saúde, ou seja, este espaço será gerido por fisioterapeutas, por mim, Hélio Borba, e pela minha colega fisioterapeuta, Diana Silveira. Como tal, é uma área da piscina, que será a segunda piscina certificada de hidroterapia na região autónoma dos Açores. O espaço vai ser aberto a toda a comunidade de São Jorge e todas as pessoas que se interessarem por nos visitar. É um espaço de bem-estar, que o nosso objetivo é proporcionar bons momentos às pessoas, momentos de saúde, momentos de bem-estar, momentos de qualidade. Estou extremamente agradado por termos conseguido finalizar esse designado Clube de Bem-Estar. Não é todos os dias que os municípios fazem investimentos na área da saúde, cá está um bom exemplo, um investimento com quase 400 mil euros de valor. Isso enquadra-se num quadro de investimentos que nós temos feito nos últimos tempos, que já ascende os 4 milhões de euros, é preciso que se note. E mais importante do que isso, dá nota que o município de Calheta está atento à saúde, à promoção do concelho, à gastronomia, às infraestruturas sanitárias, à promoção das fajãs, ao embelezamento das fajãs, à requalificação urbana, ou seja, há aqui um leque muito diversificado de investimentos e também, ainda mais importante, em todas as freguesias do concelho. Este é também um edifício diferente do que estamos habituados a ver aqui na ilha. Não, penso que não há nenhum que tenha as mesmas funções, as mesmas capacidades, ou seja, isto é quase como uma inovação, ou seja, se calhar um exemplo a seguir para a ilha. Isso é um investimento que se diferencia e é diferenciador, ou seja, vai disponibilizar à população, que não é para a população do Conselho da Creta, para a população da Ilha de São Jorge, uma piscina aquecida, permitindo, por exemplo, a hidroginástica, vamos ter equipamentos também na área do desporto, vamos ter sauna, jacuzzi, ou seja, sim, é um investimento diferente,
mas é um investimento feito não a pensar no retorno financeiro para a Câmara, que não há aqui nenhum retorno, mas sim no bem-estar das pessoas, no equilíbrio, assim como foi dito há pouco. A saúde mental e física é fundamental para que possamos ter uma vida, uma qualidade de vida muito melhor e, portanto, foi nesse sentido que o município fez esse investimento. Conforme referi no discurso de abertura, nós estamos abertos e existe e vai existir disponibilidade orçamental do município para complementar margem desse investimento que aqui está. Isso é uma realidade. E, assim, também creio, e daí a importância de haver uma ligação muito estreita entre o município e a pessoa a quem foi adjudicada, que a procura desse mesmo edifício é que vai justificar o investimento futuro. Para já está feito esse investimento de base, como foi referido e bem, não é normal uma Câmara fazer um investimento nessa área, foi feito com muito agrado, fazia parte do nosso manifesto e estamos muito satisfeitos, não só com o aspecto visual e da recuperação do edifício, mas também com a sua funcionalidade que foi bem conseguida e certamente vai beneficiar aqueles que foram os usuários dessa infraestrutura. A pensar na população foi também uma forma de reaproveitar um edifício que já não era utilizado, há aqui um reaproveitamento. Quase todas as nossas escolas primárias, aliás, todos os municípios, um pouco pela região autónoma e particularmente aqui na Ilha de São Jorge, tinham muitas escolas, umas estão cedidas a veterinários, outras vão ser transformadas em casas-museus, outras servem para albergar infraestruturas associadas às juntas de freguesia, enfim, há aqui uma panóplia de coisas que têm acontecido, mas sempre na valorização daquilo que é o património municipal. Muito em breve, ainda este ano, se não houver nada a encontrar, vamos também inaugurar a Casa do Tempo na freguesia do Norte Pequeno, mais uma reabilitação de uma infraestrutura escolar e, portanto, tem sido também esse o sentido da Câmara Municipal ter o seu património com zelo, com brilho e também, em boa verdade, acho que isso é um contágio para a população, nós temos que ter as nossas coisas bem arranjadas. E nós não podemos esquecer que a Câmara Municipal, até há bem pouco tempo, era uma Câmara em saneamento financeiro. Eu não gosto de estar, isso é uma questão do passado, mas o que eu acho que é importante notar, é que em pouco tempo, e quando falo nos últimos 2 anos e meio, nós fizemos investimentos, muitos deles exclusivamente à conta do erário público, ou seja, do nosso erário público da Câmara, fizemos investimentos superiores a 4 milhões destes. Mas mais importante do que isso, esses já estão feitos, mas temos projetados, e lá já em curso, o nosso investimento das águas, que é um investimento na qualidade, eu tenho falado insistentemente nesse assunto, mas creio que é um exemplo também para outros municípios, porque a questão da água hoje é fundamental, ela está em cima da mesa, com as alterações climáticas e tudo o resto, mas temos também a nossa piscina municipal, cujo projeto de execução está quase terminado e, portanto, se vai seguir, e sempre, e também com insistência, como digo, a nossa grande marginal da Calheta, que também vai ser uma realidade e que todos os terrenos, a generalidade dos terrenos, estão adquiridos. Portanto, assim, mesmo num quadro e numa conjuntura desfavorável, o município de Calheta tem conseguido fazer investimentos. Acho que a diversidade dos investimentos e a forma como eles são feitos de forma diferenciadora e com qualidade também atestam aquilo que é o nosso empenho. Projetos não falta, ideias não falta. Gostaria de realizar qual o primeiro projeto, não é, que fosse mesmo importante para a Calheta e Ilha. Eu neste momento penso que, e salvo erro, hoje é o dia 6 de outubro, portanto, hoje termina o prazo para a apresentação das candidaturas ao Matador. Eu penso que a questão do Matador é fundamental. É um investimento de Ilha, não é um investimento para a Calheta nem para as Velas, é um investimento para a Ilha de São Jorge. E espero que finalmente tenham aparecido candidatos e que efetive a construção do Matador. Acho que isso é importante. Aliás, São Jorge é das ilhas que tem tido mais crescimento no abate e, portanto, justifica-se por todas e qualquer razões que a gente possa pensar. E da parte concreta do município da Calheta, aquilo que nós queremos que seja feito, e temos fé nisso, é que o compromisso que o Sr. Presidente do Governo fez relativamente à nossa marginal, que, como sabem, começa na escola básica e secundária e acaba no nosso parque campismo, que haja esse compromisso do Governo, porque também, se não houver, cá estaremos para explicar às pessoas porque é que ele não foi feito. Portanto, é assim, creio que, à semelhança do que se faz noutros concelhos, é tempo do Governo Regional dos Açores, a instituição Governo Regional dos Açores, independentemente de presidentes e de pessoas, também se vir para a Calheta e saiba valorizar e dignificar aquilo que são os seus recursos. Sobre a importância de trazer um edifício como este aqui para São Jorge. Como dizia no discurso, há aqui uma conjugação entre a saúde e o desporto e realmente é algo que São Jorge não tinha. Ou seja, isto vem comentar aqui uma deficiência que existia aqui na ilha. Obviamente, portanto, isto é um espaço que é uma mais-valia para toda a população do concelho da Calheta, mas da ilha em geral. Infelizmente, tem a felicidade de conjugar conceitos com os quais nós devemos ter uma preocupação constante. A própria Organização Mundial de Saúde define saúde como um estado completo de bem-estar físico, social e mental. E, portanto,
clubes como este, que conjugam estas três vertentes, são sem dúvida uma mais-valia e que devem ter todo o nosso apoio e merecer toda a nossa atenção. Obviamente que hoje em dia tudo o que for feito no sentido de conjugar e de aliar portanto, a prática desportiva, estamos obviamente também de forma indireta e direta a tomar conta da nossa saúde. Portanto, a decisão deste Governo foi de juntar estas duas pastas em boa hora, porque ao contribuir e ao praticarmos atividade física regularmente, estamos também a tomar conta da nossa saúde. E, portanto, é sem dúvida uma mais-valia para toda a população da Ilha de São Jorge. O município da Calheta, digamos que se chegou à frente e optou pela construção e bem naquilo que é a reabilitação de uma antiga escola deste concelho, dando aqui outra vida e outra dinâmica que merecem, obviamente, toda a nossa atenção, porque é uma recuperação feliz de uma estrutura que já teve uma vida no passado e que certamente terá também outra vida e outro dinamismo no presente e no futuro e que está aberta a toda a ilha. Sra. Secretária, essa nova experiência que eu tive na Secretária, como é que tem sido até aqui? Tem sido, efetivamente, um grande desafio, mas um desafio com o qual todos os dias me deixa cada vez mais empolgada, porque há sempre uma panóplia imensa de procedimentos e de ações que acontecem e, obviamente, que a nossa maior preocupação relativamente à saúde são os nossos utentes. E como devem calcular, diariamente temos imensas dificuldades, imensos desafios e que a nossa preocupação é efetivamente dar a melhor resposta possível. E de uma forma geral estou satisfeita com aquilo que me predispus e com as respostas que temos tentado todos dar para satisfazer as necessidades dos utentes, mas sabemos e temos essa consciência que há sempre mais a fazer. E é isso que obviamente nos move. O desafio de ontem já será diferente, certamente, do desafio da manhã. E enquanto assim for, estamos cá para dar resposta da melhor forma possível aos desafios que se têm colocado diariamente. Há reforço na saúde, na Secretaria, para mais ainda que se tenha feito? Qualquer reforço que possa haver no setor da saúde será muitas vezes parco para fazer face às necessidades deste setor. É o orçamento possível. Obviamente que gostaríamos de ter mais, um reforço ainda mais significativo para fazer face às exigências do setor. É aquilo que é possível ter e é com este orçamento que vamos continuar a trabalhar para dignificar o Serviço Regional de Saúde e para continuar a dar todas as respostas que os nossos utentes merecem. Parabéns, Dental, o Centro de Saúde, antes de que foi a inauguração da renovação, que é que hoje pediu até o dia de hoje, o que é que pediu a nós, o que é que se precisa mais? Como deve calcular e como eu já tive a oportunidade de dizer, é um setor altamente dinâmico. Portanto, é óbvio que a obra em si efetuada vem colmatar uma necessidade que era mais do que urgente dar resposta. Claro que o setor da saúde há sempre mais e melhor a fazer. E, portanto, ao longo da visita estatutária fomos apercebendo que, provavelmente, no setor dos cuidados continuados haverá aqui uma lacuna que urge colmatar. Lacuna essa que tem que ser acautelada pela Unidade de Saúde Ilha de São Jorge e também esta visita aqui também se deveu, em certa parte, a essa fragilidade que urge colmatar. Penso que a obra em si é notória, mais-valia, a dignidade que foi devolvida à instituição e que também serve para continuar a motivar todo o esforço e todo o trabalho diário dos profissionais de saúde da Unidade de Saúde Ilha de São Jorge, neste caso concreto, do Centro de Saúde das Velas. E, portanto, é uma obra que sofreu, como todos sabemos, contornos impensáveis, pelo tempo que demorou a ser feita, pelos constrangimentos associados, pelo abandono que foi dado à obra e que este Governo teve a coragem e a prontidão em resolver o problema estruturante e estrutural daquele edifício. É um edifício que, obviamente, tem condicionantes pela traça antiga em si, estamos a falar de um antigo convento, mas que penso que, após as adaptações que foram realizadas, dignifica em muito o Serviço Regional de Saúde e aquilo que é, e os cuidados que são prestados continuamente e diariamente aos utentes. Se estamos contentes, foi o possível.
se vamos parar ou se nos contentamos. Já identificámos um conjunto de situações que eventualmente terão de ser melhoradas e também foi compromisso do Presidente do Governo Regional quando a última visita, essa necessidade de ampliação e de reestruturação, mas também de forma consciente e responsável. Essa ampliação e adaptação será feita com base nas necessidades que vão surgindo a breve prazo em virtude das condicionantes do novo edifício. Portanto, penso que é este o caminho. Temos que ter responsabilidade, temos que decidir tecnicamente bem, mas para isso é necessário avaliar as necessidades da população e é isso que será feito a breve prazo. É sempre um gosto voltar a São Jorge. Muito obrigada. A minha opinião acerca deste tipo de investimentos é basicamente uma maior preocupação no que toca à saúde, tanto física como mental, da população e principalmente também pode ser um potenciador de novos postos de trabalho também. E lá está, resumidamente é um dar condições a nível de saúde à população. Este espaço em si será numa valência da saúde, ou seja, este espaço será gerido por fisioterapeutas, por mim, Hélio Borba, e pela minha colega fisioterapeuta, Diana Silveira. Como tal, é uma área da piscina, que será a segunda piscina certificada de hidroterapia na região autónoma dos Açores. Irão-se realizar sessões de hidroterapia, sessões específicas de fisioterapia no meio aquático. A outra área, que é uma sala polivalente, irão realizar sessões de consciencialização e correção postural. Neste caso, a minha colega, por exemplo, irá realizar sessões de pilates. Todo este espaço tem então o objetivo de trabalharmos no âmbito da saúde de uma forma proativa com os nossos utentes, numa vertente holística, ou seja, biopsicossocial. Numa altura em que nós damos tanta importância nesta fase pós-pandémica às questões dos problemas mentais, vamos trabalhar numa vertente física, mental e sociológica. Por meio do convívio que vai-se já neste ambiente salutar, num ambiente agradável, aprazível, procuraremos então atuar na promoção da saúde, na prevenção da doença, com vista na qualidade de vida dos nossos residentes e também visitantes e também proporcionar melhores condições de vida e de saúde a todas as pessoas que cá residem. O espaço vai ser aberto a toda a comunidade de São Jorge e todas as pessoas que se interessarem por nos visitar. É um espaço de bem-estar, que o nosso objetivo é proporcionar bons momentos às pessoas, momentos de saúde, momentos de bem-estar, momentos de qualidade. É um espaço aberto para toda a comunidade. Como o Hélio disse, teremos aulas de hidroterapia, em princípio aulas de pilates clínico e quem sabe algumas surpresas com o desenrolar das coisas, da procura das pessoas também. Para fisioterapeutas, nós conseguimos oferecer algumas coisas, ou seja, um serviço mais especializado, porque somos fisioterapeutas, estudamos o movimento humano e o nosso objetivo é, sem dúvida, analisar cada caso e perceber em que ponto é que podemos ou não atuar. Este projeto é um projeto, acima de tudo, municipal. Contudo, é um projeto para todos os jorgenses, não só para os jorgenses, acima de tudo para quem nos visita e para quem quer residir em São Jorge, porque nós precisamos de melhor qualidade de vida e por meio deste clube de bem-estar, Health Club, nós conseguimos proporcionar, acima de tudo, bem-estar e todos nós procuramos isso. Estes projetos são bons para a inovação dos vossos cursos até? Eu há 23 anos iniciei o serviço de fisioterapia do Centro Sul da Calheta, estava sozinho. Passados 23 anos, eu inicio um novo desafio na minha vida, com 46 anos, mas com a companhia da terapeuta Diana. Ou seja, a energia de há 23 anos não é a mesma passada estes anos, mas com a companhia da terapeuta Diana, que acabou um estagiário, conseguimos fixá-la à nossa terra, conseguimos novos desafios, novos projetos, desafiantes acima de tudo, para mim e para ela que é uma jovem, e podemos oferecer e proporcionar novas condições de vida a todos os jorgenses e melhorar a nossa ilha. Isso é que é importante, que não vale a pena a gente estar a reclamar, a criticar, temos de ser resilientes e lutar para que vivamos mais e melhor. Estes investimentos têm importância sim para o dia-a-dia também das empresas? Claro, todos os investimentos são importantes. É importante que as autarquias canalizem investimento para as obras públicas,
que façam, que promovam obras, porque nós vivemos um pouco do trabalho que as autarquias, das obras que as autarquias colocam a concurso. É sempre importante, é importantíssimo para os empresários. Mais uma vez, acho que é muito mais importante para a população em geral. Acho que é importantíssimo para uma vez que temos uma população idosa, é uma forma das pessoas também de se promover a saúde das pessoas. Quanto à vossa empresa, hoje em dia vive-se melhor o dia-a-dia? A nível de obras está muito melhor que o que esteve há uns anos atrás. Temos agora um problema. Nós antes, em 2008, 2009, tínhamos muita gente, muita mão de obra já, que nós próprios tínhamos formado, as empresas tinham formado. Essa mão de obra, com a crise de 2009, muita dela emigrou. Neste momento temos um grave problema, que é realmente a falta de mão de obra especializada. Especializada, e mesmo não há mão de obra nem para a construção, nem para a hotelaria, nem para nada, não existe. Isto, muito pouca mão de obra. Teremos que recorrer provavelmente à mão de obra do estrangeiro. Thank you.
pelo bem-estar, então eu divido por duas áreas. Vamos agora à área da piscina. Sr. Valmar, esta piscina está, é a segunda piscina na região autónoma dos Açores a certificada como piscina de hidroterapia. Podem ser tratamentos individualizados, mas serão essencialmente para classes de hidroterapia. O que é a hidroterapia? A hidroterapia é uma das técnicas usadas na fisioterapia ao longo de muitos anos, por meio de água aquecida, normalmente a 28, 30 graus centígrados. São exercícios feitos então neste ambiente aquático, em que, por meio do aquecimento da água, as estruturas já estão quentes, é anulado o peso da gravidade e podemos trabalhar várias condições de saúde, ou seja, condições musculoesqueléticas como as artroses, as osteoartrites, ou então casos de fórum neurológico, como por exemplo os AVCs, as ditas tromboses. Também, neste espaço, podemos fazer tratamentos para pessoas com mobilidade reduzida. Por isso está aqui este elevador, que nos vai permitir deslocar a pessoa que chega, por exemplo, na cadeira de rodas e iremos colocá-lo dentro da piscina. Isto tem este braço, como podem visualizar, irá levantar a pessoa e depois irá avançar e colocar dentro da piscina. Depois de todo o espaço da hidroterapia que nós iremos trabalhar num sentido comunitário, e com um espaço tão aprazível, tão agradável, como podem ver, uma vista maravilhosa, e agora imaginem, se um dia de sol é assim, numa piscina de água quente, num dia de chuva, o quanto agradável não será para todos nós. Contudo, a água é muito agradável, o espaço é agradável e depois nós saímos daqui, vamos ficar cheios de calor. O nosso jacuzzi, que podemos depois beneficiar para quem fizer muito esforço. Podemos, por exemplo, fazer aqui uma hidromassagem. E para quem não quiser grande esforço, simplesmente pode estar aqui a usufruir a qualidade de vida que todo este espaço oferece, que é estar aqui uns 15 minutos com jatos de água que neste momento estão a 35 graus centígrados, de uma forma muito relaxada e descontraída, em que até podemos adicionar alguma música de relaxamento para a pessoa estar a usufruir do espaço. E pode fazer acima de tudo, há um relaxamento global. Todos nós, nos dias de hoje, que andamos numa correria desenfreada do dia a dia, precisamos parar um bocadinho. Nada melhor que uma massagem relaxante a uma temperatura de 30, a temperatura do corpo, como sabem, é 37 graus centígrados, a 35 graus já vai promover um relaxamento. Contudo, há que salientar aqui alguns aspectos. Neste espaço, nós estamos num espaço com uma temperatura bastante elevada, com uma umidade elevada, 70% de umidade relativa do ar, faz com que não há, nem todas as pessoas podem usufruir deste espaço. Como estamos a falar de fisioterapeuta pessoal de saúde, temos de ter atenção. Pessoas com situações de hipotensão, tensões baixas, podem baixar ainda mais. E nós não queremos estar aqui a pescar peixinhos na piscina, nem queremos depois estar a retirar pessoal da sauna ou do próprio jacuzzi. Nem todas as pessoas estão indicadas para este espaço. O caso, por exemplo, oncológico, pessoas que, por exemplo, que foram operadas ao peito ou poderão ter tumores e que não se sabe se são benignos ou malignos, nós não aceitamos ninguém aqui, está contraindicado. Porque nós não queremos fazer bem, podemos estar a prejudicar a pessoa. Nós não estamos para prejudicar, não estamos aqui a falar em clientes, estamos a falar se queremos o bem para a pessoa, preferimos que a pessoa não venha cá. É preferível para o bem dela. Como podem visualizar, aqui está o tempo. Aqui temos 15 minutos. 15 minutos, a temperatura que ela pode atingir 120 graus, mas não se recomenda. Como estão a ver, o vermelho entre 100 a 70 é o recomendável. A umidade pode atingir os 100%. Podemos ter banhos úmidos, por isso é que temos esta conchinha aqui com água que vamos pôr para quem quiser banhos úmidos. Quem quiser banhos secos, não coloca água nenhuma. O benefício é, como eu disse, por meio da transpiração vai haver uma abertura dos poros e vamos eliminar muitas toxinas do nosso organismo. Por isso é que, por exemplo, os turcos têm o banho turco e os próprios romanos usavam muito as saunas, porque era uma ótima forma de libertação de energia, principalmente de impurezas. Este espaço é excelente para o fim do dia também estarmos aí, mas nem todas as pessoas, por uma questão de saúde que eu falei há pouco, casos oncológicos, casos de hipotensão ou então até certos casos respiratórios,
que isto é muito adequado para banhos úmidos, saunas de calor úmido para problemas respiratórios. Contudo, há pessoas que têm bronquites que podem não se dar bem com este calor. Cada caso é um caso e, acima de tudo, temos que nos adaptar a cada pessoa. Aqui temos a nossa sala de espera, onde podem aguardar para os tratamentos de hidroterapia ou fisioterapia e massagens. Vou-lhe mostrar. Temos aqui o nosso espaço que será dedicado à fisioterapia, às nossas sessões de fisioterapia, massagens de relaxamento ou outro tipo de tratamentos que possam vir a existir. Essencialmente é um estilo de vida saudável, qualidade de vida, ou seja, atenuar algumas dores que possam existir, um relaxamento, que também é muito importante, bem-estar. As nossas sessões de fisioterapia, claro que não posso generalizar muito porque cada caso é um caso, e vamos sempre surgir casos diferentes e, se calhar, há casos que precisam de mais atenção, outros de menos. À partida, uma sessão de fisioterapia será entre 45 a 60 minutos e depois as massagens de relaxamento temos de vários tempos, de 60 minutos a 45, a meia hora ou o tempo que assim nós acharmos necessário, ou outra pessoa procurar também. É tudo uma questão de procura e perceber o que é que as pessoas procuram em vir ao nosso espaço. Também teremos tratamentos de drenagem linfática, tratamentos de eletroterapia, laser, ultrassom, tudo isto conforme os casos que nos aparecerem e conforme as pessoas procurarem. Temos uma sala de polivalente. Será? Será dedicada em princípio a aulas de pilates. Está já a gravar a deixa só. Neste momento está a servir para um almoço. Um espaço que vai ter mais lábios de todos os equipamentos. Sim. Todos os nossos utentes então entrarão pela nossa recepção e irão dirigir-se às instalações sanitárias, neste caso a feminina, e as instalações também adaptadas a pessoas com deficiência, tanto do sexo feminino como do sexo masculino, e temos então as instalações também masculinas e vestiários. Para toda a parte da piscina há uma série de normas a cumprir. O calçado exterior não pode ser utilizado cá dentro, ou seja, as pessoas terão que passar, tomar um duche completo, passar por água completamente, calçar uns chinelos, ou o que quiserem, calçado adaptado ao espaço, e ir até à piscina com a touca e então podem usufruir do espaço. Há pessoal que também requer calçado adaptado na piscina. Tudo bem, onde só pede é que a pessoa, ao chegar ao espaço da piscina, calce o calçado que se sente mais confortável. Desta forma, a gente pode garantir condições de segurança e de saúde para toda a gente e podemos então proporcionar um serviço de qualidade. Em prol de quê? Da saúde de todos nós, do bem-estar e de uma qualidade de vida duradoura para todos nós, urgentes e quem nos visita. O balneário feminino, os cassivos, os bancos, as casas de banho, os duches. Além disso, vamos acabar assim por uma entrada e um espaço de parques também existe, para quem quer, não é? Claro. E a área... Toda a parte de estacionamento, para todos todo o pessoal que irá então usufruir do nosso espaço. Como num dia destes hoje, o que é que nós queremos mais aprazível e mais agradável que tudo isto para proporcionar então um bem-estar à nossa população? Muito obrigado. Obrigada. E bem-vindos a todos e obrigado por este excelente trabalho. Minha bem precisa, relaxar também, tudo o teatro. Muito obrigado. Muito obrigado. Ajudemos o próximo como irmãos,
e para que o nosso corpo sujeito à lei de Deus se mantenha sempre apto para a realização de toda a boa obra. Por isso Deus aprova que dediquemos um tempo ao descanso do espírito e ao exercício corporal. De facto, enquanto se fortalece o vigor corporal, também se fomenta o equilíbrio interior e se favorece a fraternidade e o convívio entre as pessoas. Nós louvamos e bendizemos, Senhores, porque ordenais de modo admirável todas as coisas e com benigna providência dispondes o trabalho e as ocupações dos homens, concedendo-lhes um tempo de descanso e honesto divertimento para repouso do corpo e do espírito. Imploramos, Senhor, da vossa bondade, que estas instalações possam transformar o tempo de lazer em recreio do espírito e favoreçam a saúde do corpo e da mente, de modo que todos que acorrerem a este lugar nele encontrem um incentivo à convivência fraterna e se unam com alegria no vosso louvor. Por nosso Senhor Jesus Cristo, o vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Bem, muito boa tarde, muito obrigado pela vossa presença. É uma cerimónia informal. Peço desculpa pela hora do acontecimento, mas por questões de agenda teve que ser. Em primeira instância, um cumprimento muito particular à doutora Mónica Cedi, nossa secretária da Saúde, pela vossa presença. Estamos certos que fará um trabalho muito profícuo em torno da saúde regional, mas também em particular da nossa saúde da Ilha de São Jorge. E deixamos-lhe a nota, sempre importante, que daquele lado da ilha moram pessoas que estão sempre bastante longe dos cuidados de saúde e, portanto, tem que estar sempre presente essa nota no nosso entendimento. Cumprimento particular ali o amigo vizinho autarca Luís Silveira pela presença, entidades religiosas, militares, de segurança, seus presidentes de junta, variação, enfim, demais presentes, mais uma vez obrigado. Duas notas muito, muito simples, e começava aqui por uma conversa que o Sr. Padre estava a dizer, as voltas que o mundo dá. O Sr. Padre dizia agora aqui baixinho que foi professor aqui. De uma escola, vamos passar para um clube de bem-estar, e quem sabe o que será daqui a 50 ou 60 anos. É as voltas do mundo. Dizer-vos o seguinte, este investimento, insere-se num conjunto de investimentos que têm sido feitos nos últimos tempos, recentemente, pelo município de Calheta, e que ascendem, pode parecer curioso esse número, a quase 4 milhões de euros. É bom lembrar que ainda recentemente éramos um município que estava em saneamento financeiro. Falo-vos, a título de exemplo, dos investimentos na Caldeira Santo Cristo, a zona de acolhimento e tudo aquilo que foi feito em torno do ladrilho da própria Fajá, do recente sintético do campo de jogos da Calheta, do Olhar Ilhéu, que ainda recentemente foi inaugurado na Pontinha, e das infraestruturas sanitárias, do crescente investimento que temos feito no nosso parque de campismo, que hoje é uma oferta diferenciada e diferenciadora, no lugar da Gança, aqui mesmo nessa freguesia da Ribeira Seca, onde fizemos asfaltos, e também vos falo dos investimentos para o futuro, que são importantes. Neste momento desenvolvemos um projeto associado à qualidade e quantidade de água num valor superior a 4 milhões de euros, temos projetado uma piscina municipal que já está em fase final da execução do projeto, para depois ser lançado a concurso público, e temos a nossa grande obra, que será uma avenida marginal que começa junto às novas instalações da EBS da Calheta e que vai desembocar no nosso parque de campismo. Portanto, mesmo numa conjuntura desfavorável, com muitos condicionantes e muitos entraves, nós continuamos a fazer investimento e continuamos a contribuir para o desenvolvimento da Ilha de São Jorge, que penso que é comum dizer-se, também faz parte das ilhas, que está em franco desenvolvimento e que também se vai diferenciando pela qualidade das infraestruturas, dos serviços que vai apresentando. Este Clube Bem-Estar
no fundo também é mais uma infraestrutura para diferenciar um aproveitamento de uma antiga escola, como já foi referido, que entendemos nós é mais uma iniciativa louvável do município, sempre virado para diferentes vertentes, a promoção do concelho, a melhoria da qualidade da água, neste caso questões associadas à saúde, e também temos essa impressão e essa percepção que esta é uma infraestrutura que será para ser posta ao serviço do Serviço Regional de Saúde, nomeadamente todos os utentes que queiram utilizar, e portanto essa porta fica mais do que aberta, Sra. Secretária. Tudo o que entenderem protocolar connosco ou que desejarem dessa infraestrutura, certamente que a Câmara Municipal estará aberta. Uma palavra de apreço ao Sr. Hélio, onde é que ele está? Sr. Hélio, que foi feito um concurso público de concessão. O Sr. Hélio teve a coragem de se lançar nesse desafio, obrigado. Pela parte do município, estaremos sempre abertos para a introdução de melhorias, para a aquisição de novos equipamentos, enfim, para que isso, para que esse passo que hoje começamos aqui possa se fortalecer e cada vez tenhamos serviços melhor associados a essa infraestrutura. Portanto, bem-haja pela sua presença e pela sua coragem. De resto, agradecer uma vez mais a presença e é confortante quando vemos que as pessoas têm interesse que as coisas aconteçam e quando vemos que a nossa população nos dá coragem, nos incentiva e nos fortalece naquilo que é a nossa ação como munícipes e como autarcas nesse caso. Muito obrigado, que isto seja de facto uma infraestrutura que sirva não a Calheta, não a Ribeira Seca, não o Topo, não a Orzelina, que sirva São Jorge, e é para isso que ela foi feita. Gostaria de cumprimentar e de agradecer o convite que me foi endereçado pelo Sr. Presidente da Câmara da Calheta, Sr. Décio, cumprimentar também o Sr. Presidente da Câmara das Velas, Dr. Luís, e dizer que, de forma muito sincera, é com enorme gosto que venho fazer esta visita e com a felicidade de presidir também esta inauguração. Porque, primeiro do que tudo, acho que estas iniciativas numa localidade ou num concelho como a Calheta poderão ter, eventualmente, maior significado atendendo ao facto de poderem contribuir para um dinamismo não só da parte desportiva, mas também da parte social, e poderão os residentes deste concelho usufruir de forma muito satisfatória daquilo que é hoje aqui inaugurado. E portanto foi com enorme gosto que vim cá, estou muito agradada pelo pouco que já vi. Esta estrutura terá excelentes condições e vai ao encontro daquilo que nós acreditamos ser o futuro. Ou seja, é imperioso, por vários motivos, associar a saúde à atividade desportiva e também ao bem-estar, digamos assim. E basta pesquisarmos a definição de saúde, que é uma definição um bocadinho complexa, mas o bem-estar cada vez mais está intimamente ligado também aos estados de saúde de qualquer pessoa. Este governo optou por juntar o desporto à saúde e também não foi em vão. Obviamente, por dois motivos. Primeiro, porque está aprovado cientificamente e não é o governo que diz, a melhor forma de retardar o envelhecimento é praticar atividade física. E, portanto, desde logo penso que estas infraestruturas, através do ginásio, poderão contribuir para isso. E também porque sabemos que muitas das doenças que mais matam atualmente, através da realização regular e contínua da atividade física, seja uma simples caminhada, poderão ter um impacto também bastante significativo ao retardar aqui o desenvolvimento e a mortalidade que muitas vezes estão associadas. E, portanto, acho que, felizmente, este investimento pode aqui conjugar diversos fatores que, sem sombra de dúvida, contribuirão para o bem-estar, para o melhor bem-estar da população, quer seja pela prática da atividade desportiva, quer também pelos outros serviços associados ao setor da saúde que poderão aqui usufruir. E, portanto, perante todos estes fatores, é com enorme gosto que cá venho e também não poderia, obviamente, recusar este convite. Uma palavra para o desafio que me deixou o Sr. Presidente da Câmara, não esquecer que para aquele lado também residem, obviamente, em que há uma população.
e efetivamente este é o maior desafio de se trabalhar no setor, no setor da saúde na região. Nós não devemos estar tão focados nas medidas economicistas, mas sim dar resposta às nossas populações. Claro que tem que haver o rigor e a responsabilidade de olhar, obviamente, à questão monetária e à questão do dinheiro, mas sabemos que, se calhar, as melhores decisões em São Jorge poderão não ser as melhores decisões numa ilha com outra realidade ou com um hospital. E, portanto, tem que haver essa preocupação de, quando decidirmos, ponderarmos todos os fatores que poderão ser importantes. E, portanto, nesta ótica, o Governo Regional tem dado passos nesse sentido e, obviamente, continuará a dar e estará, obviamente, atento a todas as populações, porque, obviamente, importa decidir bem, e decidir em saúde é também decidir bem em saúde é também decidir em segurança e devolver essa segurança aos utentes, porque, obviamente, as nossas decisões devem estar centradas naquilo que são os utentes do Serviço Regional de Saúde e aquilo que realmente importa para estes mesmos utentes. E, portanto, sem mais delonga, mais uma vez muito obrigado. Espero sinceramente que esta nova infraestrutura sirva a população de São Jorge, em particular deste concelho, sendo certo que estará aberta de forma a todos, a população residente na ilha, e que seja uma mais-valia para todos aqueles que possam usufruir dela. Muito obrigada a todos e uma boa tarde.